E aí galera, aqui quem fala é Light Yagami. Bora pra um 3x3 aqui. Vou tirar esse monte de informação, deixar no modo observador, só vou abrir o chat aqui, né? Que às vezes alguém fala alguma coisa, desbloquear a visão. Deixa eu mostrar as equipes pra vocês. Piccolo, que é do clã AD. Chapolin, ambos são de China. Piccolo Jinhua, Chapolin Shenlong. E o Fúria BR, o Gaia. Eles vão encarando um trio aqui. Meu Deus do céu, um trio muito forte. Jadin, de Thor. Laylor Disturb, de Hades. Laylor, já tem bastante vídeo dele aqui no canal. Jogador fortíssimo. E o Palhares, Palhares, ruxador de clonos. Normalmente vai bem rápido. Vamos ver como é que foi esse 3x3 aqui. Eu não vi o jogo ainda. O Piccolo já começa aqui nas galinhas, né? Não tinha achado carne, agora já achou ali umas zebras. Mesmo assim, ele continua indo nas galinhas. Vai mandar também na zebra. Dividiu bem a caça dele. Tá com 5 trabalhadores na carne, 2 na lenha, 2 no ouro. Deixa eu ver se ele é um pouco antes de caça. Não, um pouco antes de caça. Seria interessante ele upar, ainda mais que ele achou as zebras, né? O mapa já tá bem aberto aqui. O Piccolo já percebeu que do lado dele vai ter o Palhares. Nossa, o Palhares é um ruxador. Ele faz pouquinho view, faz uns 4, 5 views, já passa a clássica e vem pra cima. Vai ser bem interessante esse jogo, hein? Talvez acabe bem rápido. O Piccolo já partiu pra pegar carne de ovelha. Nossa, pegou bastante ovelha. Ele tá de Nuar. Deixa eu ver se ele fez alguma melhoria aqui. Fez a... só a melhoria da pecuária. Então ele optou por não fazer cães de caça. Fez a pecuária, que já tinha mais uma zona de caça também. Olha, o Piccolo deixou a caça pra lá. E tá indo nas ovelhas mesmo. Vai viver de ovelha. Deixa eu ver quem tá do lado dele, que quem vai ter que usar, ajudar ele, se o Palhares for ruxar ele, né? Que não tá bem colocado. Palhares já tá aqui, ó. Ixi, dois sacerdotes, dois oráculos, já desconstruiu o templo. Templo do Piccolo. Cadê o terceiro sacerdote? O terceiro oráculo dele, cara. Tô falando sacerdote toda hora. Não tô achando o terceiro oráculo do Palhares. O Piccolo vai fazendo agora o templo aqui mais recuado. Palhares passou. Ah não, vou até observar isso pra mostrar pra vocês aqui o tempo dele. Melhorias? É, melhorias. 3,58 ele passou pra clássica já. Com 3,58 transformou os oráculos em herói. 3 heróis, já vai levar a torre. É a torre da mina de ouro do Piccolo, então o Piccolo vai ficar com a mina de ouro exposta. Porém, bem realmente a torre que vai dar um trabalho mesmo se ele perder. E vai perder, né? Vai perder, o Piccolo já tá 35% de clássica. Mas ainda é bem longe. Então ele vai perder a torre aqui. Já levou a torre. O Fúria deu uma ajuda aqui pro Piccolo. Jogou as aranhas. Então vai dar uma protegida. O Piccolo vai colocando no chão um estábulo e uma academia militar. Essa academia militar talvez faça essa aranha perder, né? Se ele der uma bobeira. Vai dando uma protegidinha nessa torre também. Onde ele tá coletando lenha ali. E começa a soltar os imortais. É, a vantagem dos chineses é que tem imortais, né? Chapolin também pode ajudar o Piccolo. Agora ele tem as flechas celestiais aqui. Sei lá como é que é o nome desse poder. Eu chamo de flecha celestial. Saraivada. Flecha celestial é mais da hora, né? Palhares ameaçou vindo ao rush. Mas foi um rush que não veio direito. Tá muito parado aqui. Ele vai ter problemas, né? O Piccolo tá agindo anual os trabalhos... as unidades humanas, soldados humanos são mais baratos, né? Custa bem pouquinho, 27,36. Então o Piccolo vai encher a pop muito rápido. Se o Palhares ficar parado, quando ele vir aqui encarar, ele vai encarar a população da China, né? São 1 bilhão e 700 milhões de habitantes. Os Atlantes sequer existem, então é um problema. Já tá com uma quantidade de arma bem grande. Piccolo ainda tem o poder divino ainda. Ixi, que é bem complicado mesmo. Poder divino, se pegar nesses armes fracos aqui de clássica, leva quase todo mundo. Sei nem se o Piccolo precisa, na verdade, né? Vamos ver se eles vão chegar a brigar.
Japonizou aqui a Saraivada. Tava tentando impedir o Laylor de construir o TC. Não vai conseguir. Do outro lado, o Piccolo tá indo pra cima, fez o Palhares recuar. Nossa, agora teve a queimada aqui do Jardinho. Não chegou a dar tanto prejuízo, mas o Piccolo ainda vem passar pelo lado. Vai levar aqui o templo ainda. Do outro lado aqui, o Laylor vai conseguir erguer o TC dele. Também tentando erguer o TC, o Fúria, o Jardim dando aquela incomodada com a Valkyria. Mas o Cidadão é herói, então a Valkyria tem dano reduzido. E vem chegando aqui. Dois turnos herói. Se a Valkyria ficar parada, é ela que vai morrer em vez de matar o Cidadão. Já levou o templo, o Palhares já ficou com sua estratégia de rushar o Piccolo bem prejudicado. E agora vem as Flash Leixais. Levou as duas quirobalistas, levou uns turma, vai levar outro. Nossa, que é isso? É um massacre. Se deu muito mal, Palhares. O Fury induziu as aranhas ali. Mais um problema. Se o Piccolo colocar a Kirin pra matar essa quirobalista, o prejuízo do Palhares vai ser gigantesco. Bom, nem vai precisar, os cavaleiros chegam. Um prejuízo enorme aqui já. Palhares se deu muito mal. Vai murando ali o meio Chapolin. É interessante sempre nesse mapa murar tudo que você puder do meio. O ideal é fazer aquela caixa, né? Murar aqui, murar aqui, murar aqui e murar aqui. Ficar com o meio totalmente dominado. Palhares que tava com a intenção de rushar, agora já tá sendo rushado. Passou com pouco view, ficou com a economia bem prejudicada. Tentou dar uma. Nossa, Palhares já desistiu. Tentou rushar, desistiu. O jogo já acabou? Não acabou não, não acabou não, que o Jardim e o Laylor vão tentar levar esse jogo no 3x2. O Palhares desistiu muito cedo, tentou dar aquele rush. Não deu certo, acabou sendo prejudicado demais, por causa que a economia ficou muito ruim. Não vou nem observar mais aqui a estratégia do Palhares. Agora eu vou começar a olhar esse lado aqui, vou até mudar a câmera pro Chapolin. Palhares abandonou, são 3 contra 2, Jardim. Nossa, e muito cedo, né? 9 minutos de jogo, o Palhares já abandonou. O Piccolo segue brigando aqui com um cara que já abandonou, não sei por quê, né? Se bem que tá soltando arme ainda, né? O Palhares tá soltando arme assim mesmo sem querer. Vou dar uma passada aqui, né? Vamos ver se o Jardim e o Laylor querem continuar essa briga. O Chapolin já vai subir aqui o castelo dele. Já tem o Jiangxi, pra mim, melhor unidade mítica do jogo. Esse morto-vivo aqui, uma espécie de vampiro. Muito forte, recupera a vida quando agride o adversário. O Laylor vem fechando aqui o meio também, dando uma protegida. Já tá com 3 TC. O Chapolin usou aqui no Jardim as raízes. Nós vamos levar essas casinhas fracas dos nórdicos, né? As construções nórdicas são muito fáceis. A raiz é coisa. No lugar de usar melhor a raiz contra o nórdico. O problema é que tem os Hersir, né? Os Hersir matam a raiz com muita facilidade. Mas já levou duas casinhas, vai levar a terceira, talvez leve até a torre. Quando tem casinha em torno da torre, aí que a raiz quebra a torre mesmo, né? Porque causa um dano a mais. Deixa eu ver se vai levar. Levou a torre. Levou três casinhas, levou uma torre. Foi boa a raiz. Não foi melhor porque não teve um ataque conjunto, né? Levou as coisas. Aqui ainda tá o solar do Palhares. Tá o Piccolo e o Fúria batendo no solar do cara que nem tá no jogo mais. O Chapolin já ergueu o castelo. Não tá soltando muito monge. Estranho. O Chapolin costumava soltar bastante monge para converter as unidades. Ainda mais contra um Alice. Acho que seria interessante, né? Mas. Agora lança de fogo ele vai soltar, que é o especial do Shenlong, né? Tá parado aqui o Piccolo ainda. Fúria tá indo lá, continuando quebrar. Aqui o Piccolo tá batendo a área, abrindo um pouco. O Jardim já pegou um TC ali. Deixa eu dar uma observada aqui. Esse aqui era o TC do Palhares. Esse aqui era o. Então os três TC do Palhares ainda estão disponíveis, ninguém pegou. O Jardim pegou os 3 dele, o Laylor pegou os 3 dele, o Chapolin pegou 2, Piccolo 2 e o Fury os 3 dele. Cada um tá pegando o seu próprio TC. O TC do Palhares ainda tá
ainda está livre. Ninguém demonstrou interesse em ir lá pegar. Opa, tem um cidadão Atlante indo lá. Isso aí, então. O Fúria vai, vai pegar aqui o TC do Palhares. Tá sendo inteligente, né? Não adianta ficar quebrando coisa de um cara que não tá jogando. Eles têm que partir pra cima do Jardim, do Leylor e fazer os TC do Palhares. Bom, praticamente impossível perder esse jogo. São 3 contra 2. Uma diferença muito grande. A não ser que o Jardim pegasse todos os TC do Palhares e fizesse um Ragnarok gigante. Mas o Fúria já vem pegando aqui o TC do Palhares. Engraçado, os caras não desistindo, né? 9 minutos de jogo, fica com um a menos e os caras seguem na partida, né? Chapolin tá com uma quantidade de ouro muito grande, pra ele é muito útil. Esses monge chinês, Chenong, são muito bons. Lança de fogo também, são muito bons pra destruir aqui. Dá pra ele fazer a limpa ali no Leylor. Mas ele, pelo jeito, só tá cuidando aqui do TC dele. Nossa, o Chapolin tá indo mística, tá indo por Ao Quang, que é o que dá o poder do tsunami, é que tentou fazer esse TC, não vai dar pra ele fazer esse TC. Chapolin vai brigar? Não, não quis brigar. Lança de fogo podia mirar ali, tem dano de área, matava bem. Ó. Opa, usou o Maremoto aqui em cima do Jardim, vai levar bastante coisa do Jardim. O Maremoto não é mais igual antigamente, não levou nenhum TC. Não é mais igual antigamente, antes ele era forte pra caramba, até os trabalhadores saíram vivos. Ele só arrasta, né? Ele quebra um pouquinho no começo, mas ele tem um limite agora de dano. Quem tá fazendo direitinho a situação aqui é o Fúria. O Fúria já pegou os TC que eram de direito do Palhares. Apesar que eles deram uma bobeira aqui, o Jardim acabou pegando um TC que era pra ser do Palhares, já é um problema. Mas o Fúria tá com 5 TC, né? O Piccolo ainda tá só com 2, mas o dele que falta é o dele recuado. Tá perseguindo a cavalaria saqueadora com cavalaria batedora dele. Duas cavalarias fracas. Tá ali pra saber quem mata quem nessa briga. Chapolin tá fugindo aqui da briga. Já tem um do pau aqui. Catapulta chinesa. Não vejo tanta necessidade de fugir com esse dragão, esse batedor, com outro monte de arqueiro. Fúria já pegou a implosão, caramba, os caras estão na mítica, estão com um jogador a mais, é impossível perder um jogo desse. Bastante batedor, vai levar tudo esses arqueiros, o problema são essas mantícoras aqui, né, tá faltando imortal, só tem um imortal. Já tá na mítica, já tá com todos os imortais aqui, o Chapolin, tá vacilando. Mas tá sendo inteligente em questão de deixar um do pau tentando derrubar esse TC, né. Que não deu pro Leylor, não conseguiu fazer aquele TC que ele tava tentando fazer. Chapolin botou ele pra correr dali. Chapolin levando prejuízo aqui com os saqueadores do Jardim. Jardim raidando Chapolin. Passou pelo Piccolo, passou pelo Fury e foi lá matar os trabalhadores do Chapolin. Logo o Chapolin também tá tranquilo, vai levar esse TC aqui. Muito dificilmente o Leylor vai conseguir segurar. Soltou as sentinelas aqui agora, mas não acho que dá conta. A sentinela não vai conseguir derrubar um do um pau. Continuar vindo o arme aqui também, né? O problema é que o Chapolin tá ficando sem ouro. Vai tentar matar os heróis. Fez bobeira desse. Nossa, perdeu o dragão e foi perdeu o Jiangxi. Legal, o jeito que ele morre, ele entra pra dentro da terra. Perdeu o dragão Jiangxi. Muito mal aqui, devia ter micrado melhor. Acabou perdendo um do um pau. Levou o TC do Leylor, mas... perdeu muito um Dumpal, perdeu as unidades míticas. Não sei nem se o prejuízo não foi maior pra ele. A pontuação maior do jogo ainda é do Jardim, a segunda do Leylor. Chapolin ainda tá com a maior pontuação da equipe, mesmo tendo só com 2 TC. E tá levando os raids aqui do Jardim também. O que será que o Piccolo e o Fury estão fazendo numa hora dessa? Bom, eles estão com... Um monte de Contaurius herói, um monte de arme aqui correndo atrás de um javali de batalha. Impressionante. Olha o tanto de unidade correndo atrás de um javali de batalha. Enquanto isso, o Jardim tá aqui, arrebentando o Chapolin por trás.
do outro lado, o Jardim também vem dando prejuízo pro Piccolo. E eles seguem correndo atrás de um javali. Ah, agora vão parar de correr. O javali entrou aqui num local sem saída. Jardim pega Ragnarok. Vamos ver se ele vai usar. Vou até colocar nele pra ver. Nossa. 180 de população o Jardim tem. Tá com 4 TC. Tem bastante cavalaria saqueadora. 180 de pop. Deixa eu ver o nível de up dele. Tá bem upado. Rapaz, 3x2. 3x2. O arm do Piccolo todo parado aqui no meio do mapa, fazendo absolutamente nada. Estão vigiando uma floresta aqui. Deve ser uma floresta encantada, né? De certo vai sair um aciente daí e levar todo o jogo. Só pode ser. Pra ele ficar parado ali vigiando enquanto tá tendo briga aqui. Piccolo tá bem estranho. Oh, Fúria também não tá soltando muito arm. Tá brigando aqui com um pouco de arm. Chapolin também tá parado. Os caras realmente estão esperando. Esperando o Jadinho e o Leiro decidir o que eles vão fazer. Fúria tem 6 TC. Ah, não. Eu vou ter que olhar o que esse cara tem. 6 TC. 134 de população. Com 6 TC não tem nada de pop. Estratégia deles de tomando TC foi boa. Tá lá mirando legal. Só que tem que fazer pop. Não pode deixar o Jardim ficar tão tranquilo assim, né? Senão vai vir um Ragnarok gigantesco. Ah, pode estar se preparando também, né? Não, tá fazendo carro. Se preparar para Ragnarok é fazer fanático, né? O saqueador vai ver esse carro aqui, vai matar ele com muita facilidade. E o Chapolin segue fazendo cavalaria batedora. Outra unidade também que não tem eficiência alguma contra o Ragnarok. Deixa eu ver o que o Leylor tá fazendo também. O Leylor tá fazendo uma combinação boa aqui de Toshots e Hoplitas. Vai subindo ali uma fortaleza bem próximo do TC. O Chapolin não pegou aquele TC, não deixou o Leylor pegar, mas também nem ameaçou pegar, não deu uma lamerada. Agora o Piccolo pegou Mítica. Os soldados dele que estavam vigiando a florestinha ali agora não estão mais. Chegou a usar a implosão aqui, deixou o arm bem debilitado do Jardim. Piccolo podia até chegar aqui e acabar de vez com esse arm usando isso, usando a queimada aqui, o inferno dele. Agora vai morrer todo mundo, porque ele estava com pouca vida. O Jardim não tá muito preocupado em perder esse arm não, acho que ele tá enchendo a população dele de trabalhador. Vou até observar novamente o Jardim. Não, a população dele foi muito reduzida. Não tem mais 180, tem 150 e pouco. O Leylor pegou o terremoto, acabou com as construções do Chapolin. Chapolin ainda vai ficar agora sem castelo. Acho que ele não tem outro castelo. O Jardim usou o Ragnarok. População de 395. Deve estar bem upado esse Ragnarok. Nossa, tá bem upado, tudo de ferro. E vai botar o Titã no chão também. Titã no chão. Mudou um pouco de Ragnarok ali. Tá erguendo o Titã com um pouco do Ragnarok. Ainda tem herói de Ragnarok parado. O recurso dele não tá muito ruim. Não, tá nada ruim. Ele tem bastante carne, quase 1k de tudo e 4k de lenha. Chapolin fez bastante cavalaria batedora. Os Hoplitas vão levar eles com muita facilidade. Eles são de papel, né? Não resiste a nada. E do outro lado é o Jardim vindo com os heróis de Ragnarok. Não sei se o Fúria tá fazendo. Deixa eu dar uma olhada no Fúria. Não sei se o Fúria tá fazendo fanático, né? Seria o único jeito. Não, tô fazendo de destruidor. Não, destruidor não resolve nada. Vem chegando mais Ragnarok, estão com as armas flamejantes. Fica muito forte. 28,6 de ataque. Vão levar aqui com certa facilidade. Ragnarok tá limpando tudo. O Piccolo tá fazendo a unidade certa, tá fazendo o Cataflactário, mas tá muito pouco upado. Cataflactário é o anti-infantaria dos chineses, mas tá numa quantidade muito menor. O Piccolo não deve nem estar com o pop cheio.
102 de 142, não tá enchendo a pop. Tinha que estar com bastante cataflactário numa hora dessa pra conseguir bater de frente com esses heróis de Ragnarok. Mas com essa quantidade baixa de pop, o Ragnarok vai destruir tudo aqui. Do outro lado, o Fúria tá mandando os destruidores. Pelo jeito, ele tá mais preocupado com o Titã. Vai tentar levar o Titã. O problema aqui é que o Ragnarok simplesmente vira para um lado, né? Tava martelando o Titã e se desloca para começar a brigar e consegue matar todos os destruidores. Acho que não é o suficiente para derrubar, não. Em compensação, o Ragnarok vai ser o suficiente para levar tudo. Chapolin, nossa, o Chapolin também tá sendo trucidado. Leylor Disturbed veio com as Helépolis aqui, não tá dando nem chance, tá levando tudo que tem pela frente. Helépolis é uma arma de cerco fortíssima, tem muito ponto de vida. Ainda tá tentando converter alguma coisa o Chapolin, não sei como ele tá de população. A população dele tá mais 106 de 105, então os monges dele não converte ninguém. Jadinho já levou um TC aqui. Tá brigando com o Catafractário. Não conseguiu derrubar o Titã. Será que ele vai tentar de novo? Os destruidores estão batendo aqui num carro de boi. Carro de boa. Estão conseguindo perder um jogo de 3x2 apanhando de tudo quanto é lado, hein? O herói de Ragnarok já chegou em mais um TC do Fúria. Chapolin ganhou recurso do Fúria. Mas já tá bem complicado pra ele aqui também. O Leylor tá levando ele. E do outro lado o Jadinho tá levando o Piccolo. E o Fúria de uma vez só. O Jadinho tá ganhando 2x1 ali. Ainda tá erguendo o TC. Dá tempo de matar os dois e fazer um... O TC não, o Titã. Dá tempo de matar os dois e fazer um Titã. O Jadinho tá brabo. Nossa, o Chapolin desistiu. Não aguentou aqui. O Leylor levou ele. Nossa, os caras estavam 3x2. E agora o... Agora o Fúria tá vendo cair tudo que ele tinha. O cara chegou a ter 6 TC. Agora já não tem mais nada. O Titã já tá quase 100%. Nossa. Passagem do submundo do Leylor. Vai levar agora o TC do Piccolo também. Aqui já era, né? Aqui já era. O Fúria tá ficando sem TC nenhum. Eu queria ver onde que tem TC. Ah, tem esse TC do Fúria ainda. Vai cair esse e aquele TC que ele pegou do Palhares. Palhares foi... Resignou com 7 minutos, salvo engano, de jogo. Já são 25 minutos. Muito tempo de jogo. Ficou jogando 3x2 a equipe do Jardim com o Leylor Disturbed. Vai dar uns 20 minutos daqui a pouco, jogando com um jogador a menos, um monte de TC a menos, e eles vieram aqui e arrebentaram, não quiseram nem saber. O Ragnarok do Jardim levou tudo, agora vai erguer uns TC. O Chapolin já desistiu, o Piccolo e o Fúria acho que só não desistiram porque tem Brill, né? Estão tentando... Não deve ser suportável perder um jogo desse. Agora já vem um Titã também do Jardim. Imagina a cabeça dos caras, né? Estamos perdendo um jogo que a gente jogou o jogo inteiro, 3 contra 2. Não é que um desistiu lá no finalzinho do jogo e eles seguraram um pouquinho. Não. Comecinho do jogo, o Palhares tentou rushar. O Palhares tentou rushar, não deu certo. Desistiu logo no comecinho. Jadinho e Leylor não desistiram e levaram esse jogo. É isso aí. Se você gostou do vídeo aí, deixa aquele like, comenta aí no canal. Jogo sensacional. Impossível de imaginar que os caras iam conseguir levar no 2 contra 3 desde o comecinho do jogo, mas conseguiram ganhar. Comenta aí. Se conhece alguém que curte aí Age of Mythology, compartilha esse canal também. Dá uma força aí, ajuda a gente a crescer. Galera, não esquece de curtir o vídeo. Deixa o like aí. A gente tá tendo muita visualização, mas não tenho muita curtida não. Então se der pra colaborar aí também. E é isso aí. Até a próxima. Falou!